Primeiro round. Lutem! Eu não vou deixar você fugir! Eu não vou deixar você! Ali! Tome isso! Eu não vou deixar você! Eu não vou deixar! Ali! Tá bom, gente. Ali! Eu não vou deixar você! Ali! Eu não vou deixar você! Por aqui! Eu não vou deixar ali! Você! Ai, não! Eu não vou deixar você fugir! Tome isso! Acabou. Eu não vou deixar você fugir. Ai, não. Acabou. Você. Por ali. Eu não vou deixar você. Acabou. Ali. Tome isso. Eu não vou deixar você. Segundo round, lutem! Acorde por mim, eu não vou deixar! Ai, não! Tome isso! Você é lindo! Ali! Ali! Usa isso, você! Tá bom, usa isso, você! Eu não vou deixar você fugir! Seu cabeça louca! Isso! Eu não vou deixar você... Ai, não! Eu não vou deixar... Atrás de você! Você é linda demais! Não! Ali! Engole isso! Engole isso! De jeito nenhum! Eu não vou deixar... O vitorioso foi decidido. Último round. Lutem. Eu não vou deixar você fugir. Muito lento. Não. Eu não vou deixar você fugir. Ai, não. Eu não vou deixar você fugir. Arte ninja, inundado por cores! Sakura, eu prometi que não perderia pra você, lembra? O vitorioso foi decidido. Foi uma vitória fácil.